falar com vocês depois. Esperem uns minutinhos. Ok. Eu tô querendo um livro de fortuna. De fortuna. Mano. Ô, pessoal, olha o tanto. Olha o trabalhinho que eu tô tendo. Vai ficar até a Breaker. Não quero um Breaker, quero. Ah, não, tá aqui. Ah, o trem vai começar a ficar quicado. Pra quem joga no PC, já sabe como é que é. Batendo Village, ele já fica caro já. O problema é que esse cara tá vendendo coisa que eu não quero. É um que vende boot. Já tem um village que vende, gente. Vende. Já tem village que vende infinity pra mim. Vamos, nenhum tá me dando. Ele não tá dando, sabe? Fortuna. Vamos ver. Phoenix já tem. Hoje o episódio vai ser Operação Village ou Fortuna. Vamos ver se agora é fortuna. Bicho. Não quero a sua infinite. Pronto. Reta fala que hoje não quer, quero fortuna. Sintete eu já tenho. Quero uma bolsa de sintete. Fortuna. Protector 2, não, não quero. Fortuna, eu não quero. Eu quero um Fortuna. Pra quem não conhece Fortuna, gente, Fortuna é um encantamento. É um encantamento que você coloca na picareta e quando você minera tipo um diamante. Ao invés de sair um diamante, pode acabar vindo mais em um morto, ok? Aí eu tô querendo um livro de fortuna pra me poder pôr na minha picareta. Vamos, village! Só que o village tá dando trabalho, olha isso. Vou ter que... Tem que tirar o trabalho tem que pôr. Olha isso. Esse turinho aqui. São 9 horas de ouro. Tem que quitar o vídeo.
vai me apostar amanhã, gente. Vai. Não. Projeto Protection 4. Não, não quero. Faz tudo, tudo. Galera, espera mais um instantinho, já vou. Tô super cansado, gente. Operação Village, gente. O episódio de hoje foi Operação Village. Infelizmente, o Village nem aceita vender fortuna. Eu vou ter que trabalhar muito mais nesse meu Village, gente. Mas eu tô super cansado. Não. Não vou aguentar mais, gente. Meu machado quebrou. Eu não tenho nem pedra. Vou ter que pegar a pedra. Vou ter que esperar, gente. Tô super cansado. Não aguento mais, mano, de ficar só trocando. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado, mano, da nossa volta do Minecraft Survival. E hoje, gente, aguenta os filmes, porque apenas vamos começar a nossa série. Então não perca nosso próximo episódio. Vamos fazer outra coisa a fazer, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Muito obrigado acompanhando. E por favor, deixa aquela visualização e deixa o meu like. Por favor, me ajuda, tá? Esse trem tá dando um trabalho pra caramba. É isso aí. Muito obrigado por ir até mais. Falou, Zipu. Tchau, gente. Mais. Tchau, tchau.